bem-vindos a mais uma noite de futebol e que noite fabulosa nos espera. O céu não tem uma única nuvem, nenhuma, o que reflete o estado de espírito de praticamente todos os que aqui estão no interior deste magnífico anfiteatro. Vai sair o tiro! Enorme no desenho tático desta equipa e depois consegue fazer isto. Tem uma oportunidade e não falha. É incrível como ele joga no limite do fora do jogo para passar em defesa. E o placar já mexeu neste jogo. Quadrado. Não calculou bem a força do passe para se enquadrar com a desmarcação do colega. Passe muito perigoso. E sai um passo longo lá para a frente. Pjanic. Sai dali com a bola. Tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado. E perdeu-se um lance que podia ser perigoso. Recebe a bola e pode criar perigo. Griezmann. Faz falta. É livre. Chiellini. Mete rápido lá para a frente. Danilo. Pjanic. Cristiano Ronaldo pode criar perigo. Poçante a recuperar a bola. Tenta abrir uma brecha na defesa. Passo promissor. Griezmann. Fica a bola para trás da linha defensiva. Messi. Tenta isolar o colega. Chiellini. Põe o selo e manda para a China. Vira o jogo mais à esquerda. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Alexandro. Afasta o lance daquela zona. Remata de primeira. O guarda-redes impediu o golo. Danilo. A Juventus, mesmo assim, recua. Mas isso deve ser instrução do banco. Sofrer outro golo nesta altura pode ser fatal. Vira para a direita. Ele entra com tudo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Rabiot. Procura distribuir. Oportunidade. Está lá dentro. A equipa conseguiu equilibrar as contas do jogo. Grande técnica. Espetacular. É, mas isto é uma boa leitura de jogo. Viu que os caminhos estavam tapados. Olha o remate. Messi! Chega a Suárez. A bola chegou até ele. Luís Suárez. Tenta abrir uma brecha na defesa. Passe interceptado. A bola ultrapassa a linha. Pjanic tenta isolar o colega. Estava em fora de jogo. E o defesa vai tratar do assunto. Rápido a recuperar a bola. Vidal. Alaba. Alaba parece imparável com a bola. Cruzou para o posto mais distante. Pjanic vai limpar o lance. Passa muito perigoso. A bola chega até ele. Parte para o duelo com o guarda. Vai rematar. Golo! É da
Juventus. E completam a reviravolta no marcador. Falta assinalada. Messi vai tentar o tiro. Trabalho de categoria do guarda-redes. Alaba. Pavard. Chega a Vidal. Messi pode criar perigo. Suárez. Procura alguém mais à frente. Dybala. Conseguiu receber a bola. Tenta isolar o colega. Dybala. Consegue furar. Vai tentar dali. Já está imparável este golo. Não estão a dar qualquer hipótese de reação. A bola entra na gaveta. Esta nem com dois guarda-redes. É um tiro perfeito, indefensável. Aumentam a vantagem para dois golos. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro gol. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Está encerrada a primeira parte. Bom, esta equipa conseguiu cristalizar o seu plano de jogo na perfeição. Está a vencer por dois golos e não tenho dúvidas que é uma vantagem que vai crescer até a final do jogo. Dois golos separam então as duas equipas. 3-1 no marcador. O árbitro apita para a segunda parte. Já só tem o guardião pela frente. Vai tentar o golo. Já está. É uma chuva de golos. Vantagem de 3 golos. Tudo fácil. Suárez. Excelente intervenção do guarda-redes. Dá a ideia que a equipa está a perder a paciência e tenta chegar ao golo sem pensar muito. Havia outras opções. Assim vai ser difícil recuperar. E o perigo vai para longe. Remate! Joga rasteiro para as costas dos defesas. Não se deixa intimidar pela marcação. Alaba. Tenta abrir uma brecha na defesa. Danilo. Quadrado. Tenta abrir uma brecha na defesa. Danilo. Grande técnica. Dybala. Olha o tiro. Já está! O golo! A bancada está ao rubro. Esta equipa está a dar um banho do futebol ao adversário. Não deu hipótese ao guarda-redes. Sim, mas nestes lances o avançado vai completamente isolado e tem tudo para fazer o gol. É só mais um prego no caixão. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. Tenta o remate. Que golo! A bola tinha vida e voou para dentro da baliza. É sempre a somar. Estão a pulverizar o adversário. E pode deixar marcas profundas no moral desta equipa, Pedro. E passa o hat-trick.
Ele está com o verdadeiro toque de Midas. Sempre que a bola vai ter com ele. Olha a oportunidade. Que golaço imparável, indefensável. Isto é a definição de massacre. A equipa está desorganizada, sem forças para combater a avalanche ofensiva do adversário. E é a quarta vez que ele faz balançar a rede. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Recebe a bola em boa posição. Quadrado. Já está. Golo! E mais um para a conta. E golo após golo, nada parece mudar. Simplesmente baixaram os braços, Pedro. É o apito que dá por terminado o jogo de hoje. Numa situação destas, muitas equipas teriam entrado em pânico. Mas esta demonstrou um grande sentido coletivo. Os jogadores entre ajudaram-se e pressionaram para chegar à vitória. O que achaste desta partida, Luís?